Então vambora, vamos fazer um review desse teclado. Teclado da Apple, né? Muita gente utilizou esse teclado. Comprei esse teclado para utilizar ele com o meu iPad. Vendi um notebook e comecei a usar o iPad, né? E esse teclado é muito bom, original. Ele já está aberto porque eu já abri para utilizar. Tem 2 meses que eu estou utilizando ele, então eu estou fazendo esse review após 2 meses de uso para saber se ele iria ser bom mesmo ou não. Não cheguei nem a abrir o manual dele, tá fechadinho, tudo certinho. Ele vem todo lacradinho, essa caixa vem toda fechadinha, lacradinha. E é muito bom, vamos lá. Esse aqui é o Magic 184 BZ. É o teclado da Apple, Mag. Vamos lá. Deixa eu botar essa caixa pra lá. É um teclado bem pequeno. Ele mede aí cerca de... Meu palmo tem 20 centímetros, cerca de 25 centímetros. Teclado bem pequeno. Em material de alumínio. Esse material é muito bom. Um diferencial da Apple é esse. As teclas dele são bem sensíveis. Todas as teclas. Ele tem um botão de volume. Aumentar o volume, baixar o volume, zerar o volume. Passar a música, dar play. Aqui tem o brilho. E isso funciona. Tudo isso funciona no iPad. A parte traseira dele, ele vem com esse símbolozinho da Apple, né? Com o certificado da Anatel, tudo certinho. E o mais importante é vocês verificarem essa numeração aqui, ó. Essa numeração é que vai indicar se ele é original ou não. Ele tem um número de série que vem aqui atrás. Esse eu comprei direto na loja, né? Então eu cheguei a verificar, mas eu só sabia que ele era original. Então, cara, não tem muito o que dizer. Ele liga por aqui, o botão de ligar e desligar dele é aqui. Ele tá ligado. Agora eu vou desligar, eu seguro, aperto o botão e seguro. Desligou. Ele é a pilha, não é recarregável, a pilha é do outro lado. Então fica aqui 2 pilhas. Tá vendo? Eu costumo usar a pilha alcalina para a durabilidade ser maior. E aqui tem indicação de como colocar as pilhas. Qual é o lado? É simples, cara. Colocou aqui. Atarrachou aqui. Deixa eu colocar aqui essa atarracha. E é isso. Como todo produto da Apple, né? É muito bom. Eu particularmente não gostava de Apple. Ainda mais telefone, iPad. E quando eu comecei a utilizar, foi para trabalho. E vou dizer para você, me surpreendeu. Tanto de memória, velocidade, ele não trava, edição de vídeo. E esse teclado também, a resposta que ele tem é muito boa, muito boa. É isso, galera. Esse é o review. Não se esqueça de se inscrever no canal se gostou do review. Se não gostou também dá um dislike. Se não gostou também comenta aí que não gostou, pra gente estar sempre melhorando. E se gostou também deixa um comentário. Faça alguma coisa, faça o YouTube, o algoritmo do YouTube entender que você assistiu esse vídeo. Tá beleza, galera? Esse é o nosso review. Tamo junto e até a próxima.